Depois de alguns quilômetros, é um dos representantes do Brasil no Mundial no Havaí, é um atleta nosso aqui de Brasília, e vamos ver aí, até o final muita coisa vai mudar. Estamos a mais ou menos uns 2 km aqui da terceira ponte, ponto JK. Chuva parou, o tempo melhorou, provavelmente a marola vai diminuir e vai facilitar bastante os atletas experientes aí com os caiaques mais de alta performance. É, estamos chegando já próximo aqui à ponte, acredito uns 500 metros. A chuva diminuiu, a marola está diminuindo. É, isso vai favorecer os atletas aí de ponta, que estão em barco de alta performance. É, estamos com um atleta aqui 0,40 liderando, segundo 0,42. O Gabriel na terceira colocação. Essa é uma prova de maratona, no qual os atletas também têm que dosar. Passando pelo primeiro colocado da categoria duplo mista, tá num ritmo bem acelerado, bem distante das outras duplas. É, estamos aqui acompanhando a primeira dupla mista, que estão aí na quinta colocação no geral. É a primeira dupla mista e é a primeira dupla da classificação até o momento. Já passou para a primeira colocação e aproveitando essa fase aqui de onda. E muito bem aproveitada. Thank you.
posições continua a mesma, né? Os quatro meio colocados aqui chegando por contorno da boia Gabriel. Lá é nosso menino aí, representante de Brasília. Tá muito bem, a distância não tá tão longe dos três primeiros, tem chance de alcançá-los. A metade da prova já foi cumprida para eles, vamos ver o que resta daqui para frente. Agora em quinto lugar passa a primeira dupla masculina, seguida da dupla mista. Salomão, Paulo Salomão, terceiro no Araguaia.